Vai, não cai. Vai, de novo, ela vai. Segura. Isso. Não, é uma pessoa, parece boneco. Pode ver, ó, você segue e aperta pra você ver. Não, não fez um certinho. Isso. Aqui é mais forte. Érica, 10 e 7 anos. Não. De boa, não. Aê, querida. Gira e pica. Pica aí. Vamos, Carol. Trava. Faz a saída bonitinha. Trava. Aê, Angélica. Tá bem, querida. Tá conseguindo.